Interesseira! Interesseira! Interesseira, Renata! Interesseira! Fala, galera, Renato na área! Beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo. E é o seguinte, galera. Hoje eu vou testar se a minha crush, que é a Carol, se ela é interesseira ou não. Tá todo mundo... Vem aqui, Boto. Oi. Você acha que ela é interesseira? Muito. Sério? Muito. Por quê? Ah, porque sim. Por que ela escolheu logo você? Olha o tanto de menino solteiro que nós temos na casa aí, ó. Tem ninguém, velho. Ah, pior que eu acho que não tem ninguém. É, então. É, não tem ninguém. Mas por quê? Ah, mano. Sabe por que eu tenho uma Ferrari? Ah, só uma Ferrari você tem? Olha o tanto de carro que você tem. Que olha tem? Onde... Mano, eu quando... Agora eu tenho uma condição melhor, mas antes eu levava comendo podrão. Você se leva num bagulho parmegiane. Mas o que tem? Só pra agir essa literatura. Claro, elas querem comer, elas querem coisa boa. Não querem coisa boa, Gui? Você pegaria o Renato, Boto? Pegaria facinho. Ih! Você não pegaria? É o seguinte. Você não pegaria? Calma aí. Eu ia de subar. Galera, eu. O último rolê que eu dei com a Carol foi de Ferrari. Eu fui buscar ela de Ferrari, tá aí, passando as takes. Foi muito da hora. Qual que é isso? Como que foi o rolê de Ferrari? Só vamos. Cabelo puro aí. Vocês viram aí, galera? Então, só que dessa vez eu vou buscar ela. Ela tá fazendo cabelo, vai voltar bonitona. E eu vou buscar ela de 125, gato, mano. Olha isso aqui, mano. Olha essa mentira. Essa aqui é a minha. Essa aqui é a minha primeira moto. Tá caindo aos pedaços e eu vou buscar. E é o seguinte: eu vou fingir. Leva capacete aberto aí, velho. Eu vou fingir que vai acabar a gasolina, eu vou ver o que ela vai falar. Pode empurrar, pode empurrar. É, atira aqui. Pode empurrar. Afogou, pode empurrar. Então vamos nessa, deixa eu. Vou ver se vai ligar. Liga. Nossa, relaxa. Ô, quase. Olha a pedaleira de trás. Força! A pedaleira! A pedaleira! Foi o que eu dei disso aqui mesmo? Pedaleira! De BMX! É! Pedaleira! Pera aí, yes! Então, mano, vamos. Vamos buscar ela então. E bora, papai, bora. Vamos ver se como que ela vai se importar. Festa acabou no real. Festa acabou. Então bora, galera. Ó, Dani chegou aqui, o Renato, a moto morreu de novo, vai. Você sabe que você vai se magoar. Eu vou cair do cavalo. Você sabe que ela não vai. Mano, se ela for interesseira, ela não vai passar desse teste. Então, com certeza ela não vai passar. Ô, Dani, e ela acabou de sair do salão e vai ter que pôr um capacete. Você sabe como que é? Ou ela pode fingir muito bem, né? Vamos ver. Ai. Só bora. Ajuda a empurrar aí. Bora. Então bora lá, galera. Ui. Meu Deus, eu acho que vai acabar a gasolina real, vocês não tá ligado? Valeu, Bruno, boa sorte! Mano, eu acho que tá acabando a gasolina real. Eu acho que tá acabando a gasolina, tipo, de verdade, gente. Aí, beleza. Então, galera, esse vai ser um teste com a Carol. Se ela sentar na 125 já é alguma coisa, mas é, a gasolina da moto vai acabar. Aí eu quero ver qual vai ser a reação dela, mano. Vai ser legal. Seja o que Deus quiser. E assim, galera, a gente realmente tá se conhecendo ainda. A gente ainda não ficou, eu e a Carol. Tipo, a gente não se beijou. A gente nada, tá ligado? A gente realmente tá se conhecendo. Eu tô dando tempo ao tempo. Eu tô indo bem devagar mesmo, tô deixando as coisas acontecer sem forçar nada. E o máximo que eu tô gravando tudo, tá ligado? Porque, mano, se não der certo, se não deu certo, tá tudo bem, tá ligado? Mas, tamo aí. Minha irmã tá meio contra, mas é normal, ciúmes de irmã, tá ligado? Mas vai dar bom. E essa aqui, ó, pra quem não acompanha meu canal, essa aqui, mano, é minha primeira moto. É a primeira moto do meu canal, a moto, mano, que eu comecei a trabalhar na entrega. Essa moto que já me levou muito pro colégio também, pro trabalho. Eu fiz muita coisa, mano. Essa moto tem história. E ela é bem simplesinha, né, mano? É uma motinha simplesinha.
tem nada de luxo, basicazinha. Agora eu não sei onde é o salão direito onde ela tá, mano, que ela tá no salão da mãe do Bruno, que é por aqui, eu só não sei onde. Eu mandei mensagem pra ela, falei que pra ela ficar na frente. Será que é aqui? Olha aqui ela, aqui, ó. Aí, ó, aqui é o salão de cabelo da mãe do Bruno. Aí, vamos ver a cara dela. Ai, meu Deus, desligou. E aí? Tudo bem? Certo. Bora andar de moto? Bora. Ai, meu Deus do céu. Quê? Você já anda mó rapidão de carro, imagina de moto. Não, mas essa moto aqui não corre muito. Vê se consegue. Duro que você fez o cabelo agora. Tá bonito seu cabelo? Tá bonito? Tá. Obrigada. É aqui que é o... Que é o cabeleireiro dela aqui? Como fecha aqui? Hã? Não consigo fechar. Não precisa fechar, não. Pera aí que não quer ligar. Ai, meu Deus, gente, que vergonha. Calma aí, Carol. Força no pé, meu filho. Carol, vou ter que dar um tranco. Entra e sobe aí. Vamos dar um tranco. Ai, meu Deus. Vamos dar um tranco. Segura. Ai, meu Deus. Que a moto tá ruim pra pegar, sabe? Aham. Uhum. Vixe. Ai, meu Deus. Tá sem gasolina, não? Não. É, tá na reserva, mas dá pra nós ir. Nossa senhora. Chegou. Ô, Glória. Meu Deus. Vamos dar uma voltinha antes de ir pra cá? Vamos. Vou levar você lá no Botânico. É potente. Eu tô sentindo. É rápido, se você for ver. Então, gente, ó, ela já não tá mais me escutando direito. Eu vou levar ela lá pro Jardim Botânico, que é um passeio normal aqui dos casais de Londrina. Ó, não pode deixar morrer aqui, senão... Mas se morrer, e aí? Não dá pra dar outra... É. E aí, ó, agora eu vou levar ela lá pro Botânico e lá eu vou fazer a gasolina acabar, tá ligado? Vamos ver como que vai ser. E duro que eu tô sem retrovisor, tô sem nada. Essa... Eu percebi, meu amigo. Tá em reforma, tá ligado? Eu vou reformar essa moto inteira ainda. E... Nossa, mas não é um retrovisor? É, tem que colocar, mas eu tenho que comprar, na verdade. Uhum. Eu não saio muito com essa moto. Entendi. Vamos nessa. Tá confortável aí? Tá de boa. Hoje você resolveu sair com ela, então? É, falei, vamos nessa. Justo hoje, né? Diferente, né? É. Meu Deus, tá no máximo. Mano. O bagulho não anda nada, gente. Oi, não anda nada. E, mano, se eu falar pra vocês, tá acabando a gasolina real. Olha isso. Tá acabando a gasolina real da moto, gente. Vocês não estão ligando. Não vou precisar nem fingir. A moto tá falhando. Meu Deus, não deixa morrer não, Renato. Pelo amor de Deus. Ah, mas a moto tá falhando. É porque eu não abasteci pra vir. Tava na reserva. Ah... Será que não tem um posto aí, não? Meu Deus. Ó, galera, é agora, hein? 3, 2, 1. Ai, acabou a gasolina. Mentira. Acabou. Não vou nem pro lago, então. Você tá zoando? Não, é sério. Meu Deus. Deixa eu ver, deixa eu tentar, deixa eu ver. Acabou mesmo. Não acredito. Caramba. E agora? Eu ia abastecer, tem nada de gasolina direito no tanque. Nossa, vacila, hein, mano, devia ter abastecido. Nossa. Você tava com pressa? Não precisava ter pressa. Meu Deus. Você sabe da partida? Não. Ai, bate um pouquinho, eu tô cansado. Monta um pouco aí, é só bater o pé. Meu Deus do céu, eu nunca andei de moto. Vai lá. Isso. Isso, mais forte. Não vai. Vai? Isso. Vai, Carol. Vai cair, não.
Mano, eu não consigo, eu prefiro que você vai. Dói. Vai. Mas é que você é forte, né? Você consegue fazer isso, eu não consigo. Mano, vai dar merda isso daqui. E agora? Qual? É meio humilhante. Tem um poço lá naquela descida lá embaixo. Sabe, se a gente desce aqui, lá embaixo, você só vai ter que me ajudar a empurrar. Puta que... Você me ajuda a empurrar? Aham. Uhum. Tá bom. Vai. Meu... Ah, é lá embaixo? Vai. Meu Senhor Jesus. Isso, vai empurrando. Mas você não ajuda também você em cima do negócio. Que foi, cara? Mano. Empurra. Sei que você é meio... Pesadinho, né? E porra, cara! Puta que pariu! Só que me faltava mesmo. Olha, você vai bater no carro aí! Vai, Carol, o carro saiu, vai, Carol, e porra! Meu Deus do céu, justo hoje isso, Senhor Jesus! Ah, você não consegue! Muta, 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 Carol, muta! Mano! O que foi? Ah, Ana, conseguiu embalar, você vai ter que ajudar a empurrar ali de novo, mano. Ah, não. O quê? Calma aí, já tá... Nossa, sedentário, hein? Ô, meu, você acha que você é levinho? Ué? Nossa senhora. Vamos ver se vai, senão vai ter que empurrar ali, eu e você. Ai, meu Deus, não vai. Não sei agora, Renato. Vamos descer eu e você, né? Empurra a moto rapidão, porque atravessar aqui é perigoso, tá vendo? Meu Deus. Pera aí, vamos esperar o melhor momento. Pera aí, bastante... Mano, que vergonha, gente, vocês não tá ligado. Mas acontece, eu tô acostumado com a gasolina. Carol, não já aí, né? Tem que atravessar correndo. Vai, Carol, agora, Carol, ajuda a empurrar, Carol! Tá bom, tá bom. Vamos empurrando. Senhor. Que foi, Carol? Onde é esse posto, pelo amor de Deus? Onde é esse posto? Agora? Meu Deus. Pera aí. Bora, monta aí. É pra montar? Agora ele tá descido, ele não precisa empurrar, entendeu? É que eu não entendo muito de moto, sabe? Meu Deus. Vamos, vamos. Vamos no... Eu vou tentar dar um tranco aqui, pode ser que ela pegue de novo. Aham. Uhum. Mas não pode deixar ela desligar, entendeu? Entendi. Então não deixa pela... Ai, meu Deus, glória a Deus. Ô, Senhor, obrigada. Amém. Pegou. Não vai deixar ela morrer, pelo amor de Deus. Galera, eu vou fazer acabar de novo a gasolina. Ali no outro semáforo, fica vendo. Pegou. Ô, glória. Vamos pra casa, né? É, nem vamos passear, não. É, vamos pra casa, vamos passear, não. Galera, o teste não acabou, calma. Ih, parece que desligou agora. Ah, mano. É sério? Ah, não acredito. Carol, segura aí. Eu vou ter que dar partida aqui, segura. Meu Deus. Tomara que pegue. Ufa. Ai, obrigada, Deus. Ó, tá falhando, tá vendo? Ó. Ó o posto ali, ó, glória. Não, acho que dá pra chegar em casa. Certeza, Renato. Tá falhando, olha aqui. Ó, e não é nem meme, olha isso. Nossa senhora, ela tá tremendo. Meu Deus! Olha isso! Mano, tá acabando real, gente. Tá acabando real. Acabou. Ela vai fazer... Ai! Ai, meu Deus! Não tá dando mais tranco, ó. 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 O duro é que é subida agora, depois. Puta que pariu. Ai, mano. Não vai dar, vou ter que...
Vamos lá. Um, dois, três e... Ufa! Nossa senhora, meu coração quase saiu pela boca agora. E viu, a galera tá acabando de verdade a gasolina. Olha, a moto que morreu o tempo todo. Ó. Ai, meu Deus. Vou ter que ir pra casa, senão vou ficar na... Ó, ó lá. Acho que vai morrer, hein? Deixa eu ver se é o... Meu Deus, corre pra casa, vamos correr! Ah. Meu Deus, tá acabando real, gente. Mano, eu vou fazer crueldade agora, gente. Olha o tamanho dessa subida aqui, ó. Vou fazer crueldade. Um, dois, três e... Ah, ah não. Vai, motinha, por favor. Tá quase chegando em casa, vamos. Ah, não acredito. Me ajuda a empurrar, vamos. Nossa senhora. Meu Deus do céu. Você viu que acabou mesmo, né? Aham. Uhum. Agora... Ai, meu celular, peraí. Vamos, Carol, bora. Socorro. Vamos, Carol. Meu cabelo já foi por água abaixo. Já era. Vamos, Carol. Renato do céu, menino, levanta. Ai. Você tá doido? Machucou. Eu tropecei. Tá doendo o pé? Ai, não, eu só tropecei. Ai, que susto. Meu Deus. Ajuda, vamos. Senhor. Tá suave. Acabou a gasolina, nego. Pior. Mas valeu, nego. Tá tudo bem. Obrigada, viu? Não, tá suave. Valeu. Aí, ó. Os motoca. Vamos. Não tá suave, não. Não tá suave, não. Não, tá de boa. Então tá do lado de casa já. Renato. É? Vamos lá. Descanta, aproveita isso. Fechou, bebê? Valeu, tá? É nóis, mano. Valeu pela ajuda. Valeu. Bora, bora, Zambota. Tá quase. Vamos, Carol. Ah, tô chegando, tô chegando. Ai, meu Deus do céu. Vamos, Carol. Cara, eu tô deixando ela empurrar sozinha, mano. Ela tá empurrando tudo. Ai, calma, meu Deus. Deixa eu ver se eu consigo dar um tranco aqui. Falou, nego. Vai. Segura aí. Segura aí, que eu vou tentar dar um tranco. Você não vai descer, né? Eu vou descer. Meu Senhor Jesus. Gente, tá cansado real. Ó, a subidona que nós subiu. Funcionou! Multa que tá acabando. Multa! Multa, seu bote! Ó, ó isso, ó isso. Ó, falhando, real, ó isso. Meu Deus, vai logo! Ai, meu Deus! Vambora, galera. Segura! Vamos, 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 vamos. Empurra o portão aí. Foi. Ai, meu Deus do céu. Nossa, Renato e... Desce daí, ô! Nossa! Voltamos em 2016? Nosso cabelo engrenhado, hein? Quer o canal? É o quê? O que você falou? Tá tudo suado. Meu cabelo já era, né? Ficha não. Deu certo? Que banheira? Hackearam o canal? Você foi parceira, viu? Nós empurramos, hein?
Oxe, tá certo. Teve que empurrar a moto? Muito. Sério? Subida ainda. Empurrou a moto? Nem nada. Ah, empurrou. É porque a moto acabou a gasolina, né? Várias vezes, ó. Verdade. Nunca vergonha é essa aqui. É um abraço, gente. Abraço o Boto. É. Nunca mostrou a mulher. O Boto empurrou a moto, né? Pode ter distância. Ah, mas ela empurrou a moto porque ela sabe que o Renato tem outros apetrechos, né, cara? Sempre vai ser isso, não adianta. Por quê? Não entendi. Ué, porque, tipo, eu empurro, eu levo ele pra casa, daqui a pouco ele vende Porsche, vende não sei o quê, esse cara. Ah, eu acho que ela não liga pra isso. Você liga pra isso? Se fosse pra subir a pé, eu ia. O quê? Fechando o tempo, né? O anão é a cara do... Não vai vocês lá empurrar, então. Esses comentários baixos aí que eu vou. Essas palavras de baixo calão. Que vem de baixo não me atinge. Não, você foi incrível hoje, de verdade. Desculpa por isso, mas acabou a gasolina mesmo. Acabou, mano? Acabou a gasolina mesmo. Ah, também. Mas tá tudo lá, certo. Gás, né, gente? Não, mas faz parte. Ah, espera aí que a gente já vou pedir algo pra nós comer, tá bom? Isso. E eu tô vendo. Vou pedir algo pra gente comer. Olha lá, olha lá, baixando o condicionamento. Diz que a talarica tá diminuindo. Vai o quê? Tá doido. O que você tá achando? Não. Que asa é essa? Só que não é o quê? Só que é? Sabe a mesma distância que você tá dela? É mesmo você pra mim voltar, fazer você voltar embora. Deixa eu então, se liga, irmão. Você não fala assim dele, não. O Renato pode. É, mas ele não pode ficar encostando nela. Eu acho que ela tem que ir embora. Já não, deu não, eu acho que ele não tinha que ficar encostando nela. Ele não tem que encostar nela. É. Mas ele deu só um abraço. Não, só um abraço, amizade. Boa não, ela não gostou. Ela não tem amizade com você? Bêêêê! E aqueles stories que você fica fazendo com o anão. É, verdade. Oi! Oi! Ele é falsa, né? Falsa, tá louco. Não, joga aí, gente, ela passou no teste real. Não vou falar pra ela que é um teste, tá ligado? Eu vou deixar no ar. Talvez ela vai assistir esse vídeo depois, ela vai descobrir se vocês querem aguentar pra ela também. Mas ela passou no teste, mano. Ela me ajudou a empurrar real, mano, então, de verdade. E, mano, eu fiz ela sofrer, sabe aquela subidinha que tem ali? Sei, aham. Uh-huh. Mano, ela empurrou tudo aquilo ali. Nossa. Só que a moto tava cobrando gasolina real, mano. Várias vezes ela deu umas morridas, voltava. A Carol Zambotti passou no teste. O que a galera fala de interesse, eu acho que não é verdade. Eu acho que nem todas as meninas são interesseiras, tá ligado? Eu acho que ela não é. Eu sinceramente acho que não. E hoje provou muito. Uma menina interesseira, ela teria já falado outra coisa, teria falado mal da moto. Ela tava o tempo todo ali comigo, o tempo todo ajudando, o tempo todo. Então eu acho que as pessoas estão equivocadas e um pouco com inveja, né? Eu acho. Então é isso, mano. Se você gostou do teste da interesseira, deixa o like. Tamo junto, mano. Nós e fui.